Olha só, Chicolas, tivemos uma reviravolta, hein? Tivemos uma reviravolta. Lembra da Casa de Aposta que patrocinava a Globo e que fez prova do líder na no PPP e que ao mesmo tempo que tava patrocinada com elas fez aquela matéria no Fantástico falando da Blaze e em nenhum momento citou que a Sports da Sorte também era de Curaçao, também tinha os mesmos problemas, sabe? Lembro, lembro demais. Então, ela, diferente da Blaze, juntamente da VibeBet, <laughs> não foram autorizadas pelo governo federal a continuar atuando no Brasil e devem ser banidas em breve. Já a Blaze <laughs> A Blaze, ela foi autorizada, né? Ela foi no mesmo... E, tipo assim, se eu tenho uma, eu tenho uma, eu tenho cinco casas de aposta, mas eu peço autorização só de uma, se eu não me engano, eu consigo colocar outras dentro da mesma autorização. Foi isso que a Blaze fez. A Blaze colocou dentro da, da, dentro da John Betts. Então, eles foram tudo junto, né? Eu não tô mais contratado da, da Blaze, tá, rapaziada? Não tô mais, só que... A Blaze sempre, sempre bateram muito da Blaze, sendo que ela tinha os mesmos problemas que todas as outras casas de aposta, que era a falta de regularização, rapaziada. Era a falta de regularização que fazia com que as pessoas, se tivesse algum problema lá, ela não pudesse processar a casa de aposta. E nem o Ministério Público tinha acesso a, aos algoritmos da casa, que hoje vai ter. Então, o, essas duas casas aqui, ó: o Esporte da Sorte. E a Vaidebet, que são as casas que estavam é, com problema lá no com a Deolane e o Gustavo Lima, elas não foram autorizadas, vamos entender isso aqui. Ó, vamos ver isso aqui, ó. Bets que levaram Deolane para a cadeia ficam sem autorização e passam a ser ilegais. Vai de Bet, Esportes da Sorte, investigados na operação Integration, ficaram de fora da lista das empresas que poderão seguir operando. Só que aqui também tem um lance que é o seguinte, né? O negócio isso é pelo que eu entendi de lei, né? Pelo que eu entendi de outras pessoas falando, até pessoas que estavam defendendo Esportes da Sorte, a de e tal. Que eles estão no meio de uma investigação, né? Eles estão no meio de uma investigação. Eles ainda não foram condenados por nada, né? Eles ainda estão investigando, né? Então, nesse caso, né? Todo mundo é inocente até o trânsito julgado, né? É assim que se, que se fala no, no juridiquês, né? As empresas de aposta vai e Esportes da Sorte estão fora da lista de bets que começaram a se regularizar e poderão seguir operando. Divulgada na noite desta terça-feira. É, porque a partir do dia 10. As casas de apostas que não são regularizadas, tem a lista, você pesquisa a lista. É casas de apostas autorizadas e vê a lista lá, tá lá. Se a casa de apostas que você joga, se você joga, né? Não estiver lá, você tem que tirar o seu dinheiro, tá, rapaziada? Mas isso também é um problemão do caralho, velho. Porra, é um baita de um problemão. Porque do nada o Haddad só falou assim: Ó, oh, quer saber, rapaziada? Não pode mais casa ilegal. Aí todo mundo que botou, sei lá. <laughs> o dinheiro do Bolsa Família lá na Casa Ilegal lá, o cara não consegue mais tirar. O cara que botou qualquer grana lá já não consegue mais tirar, porque a Casa de Aposto, como ela tá fora do Brasil, e ela também precisa do dinheiro, e ela só opera aqui dentro, ela também não vai liberar o saque não, cara. Ela vai deixar preso lá e você que se foda. Cara, basicamente, o governo falou assim, não, agora as Casas de Aposto que não quiser legalizar, já engana todo mundo aí, vai embora com dinheiro, porque é basicamente isso. Foi basicamente, foi vai basicamente isso, tá Vai de Bet e da sorte são investigados na Operação Integration, que levou a influenciadora Deolane para a cadeia e indiciou o cantor Gustavo Lima. As duas empresas são suspeitas de lavagem de dinheiro, de jogos de azar eletrônico e jogos do bicho através de apostas online esportiva. A Esportes da Sorte atua como patrocinadora de alguns times de futebol, como Corinthians, Atlético Paranaense, Bahia, Grêmio, Palmeiras, Ceará, Náutico e Santa Cruz. E foi ele que trouxe o Depay pro Corinthians, né? O Depay foi o Esportes da Sorte que trouxe pro Corinthians. E bem no dia que o de... Troux, trouxeram a notícia de que o Depay veio pro Corinthians é, no outro dia o dono da Sports da Sport foi preso, cara. Pô, isso aqui fudeu pra caralho, né? Porque eu fico pensando, como é que vai ficar o contrato do, do Depay agora, velho? Foda, o cara acabou de chegar, mano. Tenso, hein, velho? A Vaidebet é de propriedade das, da, dos empresários José, André, Aisla e Sabrina, que voaram no jatinho de Gustavo Lima para a comemoração do aniversário do cantor na Grécia. A assessoria jurídica de, de Gustavo se manifestou por meio de nota. A assessoria jurídica do cantor Gustavo Lima afirma que o artista não é sócio da Vaidebet. A relação comercial a gente viu aqui, né? A relação comercial entre o GSA, empresa responsável pelo uso de imagem do cantor, e a Vaidebet teve no início de 2022, por meio de um contrato de uso de imagem por fins de publicidade. No momento da negociação do referido contrato, a Vaidebet atestou sua idoneidade Firmando o, o acordo com cláusula anticorrupção. A GSA optou pela suspensão do contrato em razão das investigações e aguarda desdobramentos. E assim, como eu falei para vocês, eles ainda podem pedir pra justiça pra, pra, pra. Eles podem pedir pra um juiz em primeira instância, pelo que eu entendi. Tá tudo meio bugado essa, esse negócio. Se eles pediram pra um juiz em primeira instância, tipo, o um juiz, sei lá, do M. do, do Ministério Público do, de, do São Paulo, de São Paulo, ou do Rio de Janeiro. Se eles pediram o juiz aceitar, ela vai. Volta a pedir, mesmo que o governo tenha. Eu não entendi nada, rapaziada, mas meio que é mais ou menos assim mesmo que tá funcionando, porque como foi tudo feito no foda-se, existe a possibilidade deles alegarem na justiça que ainda não foi julgado, então eles podem é, ter autorização. No mais, tá nessas aqui, rapaziada. É, são, são, são casos de apostas muito grandes. Tenho certeza que eles não vão apenas desistir do Brasil assim do nada e sair. Com certeza eles vão querer. É permanecer, cara. Então. É, até, por, até porque elas operam só aqui, né? As da Soja de não opera em outro, em outro país, elas só operam aqui no Brasil. Então. Mas, enfim, rapaziada, o lance de, de ter regularizado, ele é. É muito positivo, tá? É positivo por quê, rapaziada? Porque se proíbe, a galera ia continuar jogando ilegal. Porque, tipo assim, ah. A Anatel bloqueou acesso a um site. Eles vão lá e criam um espelho daquele site, tá ligado? E o vão grande problema isso. nem é isso, Maicon. O problema da, da proibição é que, tipo assim, é, é, tem empresas que fornecem o Pix pra essas casas de apoio. Ah, vão ser proibidas. Aí, ah. beleza, a casa vai conseguir permanecer de forma ilegal, só que sem o Pix. Aí vai ter que usar criptomoeda ou alguma coisa. É, aí vai. Ah, na realidade vai ficar bem mais difícil mesmo as pessoas quererem operar em cima, né? É, complicado. é, mas o fato de ter de ter legalizado agora, rapaziada, é que pelo menos agora, né? Como o, o governo, né? Pelo que diz uh, a lei, né? É, o governo pode ter acesso aos algoritmos, rapaziada. Então chegou desses tigrinho bugado aí que nunca paga, porque querendo ou não é um negócio que é foda, né? Mas é verdade, rapaziada. O, o tigrinho, o Fortune Tiger, ele foi feito pela PG Soft, se não me engano, que é uma empresa que faz jogos, faz jogos de cassino e ele tem um RTP ali marcado onde o meio que um sindicato internacional dos cassinos e de casas de aposta eles validam aquele RTP então ele tem um RTP em 97 e ele pode vender os jogos dele para outras casas né? só que que que, que fazem né? as casas chinesas as casas aleatórias e essas que pegam o dinheiro e vazam elas pegam lá o algoritmo e pegam o jogo do tigre e fazem um idêntico só que com o RTP totalmente distorcido da, da, da PG Soft. Então, por isso eles conseguem. Ninguém ganha, por isso que ninguém consegue nada. E, e, e todo mundo só tem o dinheiro perdido ali. Não que nossa, então se eu jogar agora numa autorizada, eu vou ter meu dinheiro. Não, você vai perder igual. É, mas, pelo menos, agora você não vai apenas perder, né? Você pode também ganhar. Né? Mas aí é contigo, se vai continuar ou não, sim, aí eu não tô fazendo propaganda também. Foi? Sim, sim. Não, e, e essa parada de, de jogos piratas da, da PG estava uma parada tão assim grande. Que a PG teve que lançar uma ferramentazinha pra verificar os jogos originais dela. Tipo, quando tu vai jogar, se não aparece o, o, o verificadorzinho da, da PG, significa que o jogo é falso. Sim, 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 sim. Isso é verdade. Vocês viram como é que é a situação, né, cara? Porque é muito complicado falar sobre isso, tá ligado? Porque, beleza, ah, mas de qualquer maneira as pessoas perdem dinheiro nele. Sim, porque é um Cassino, mas Cassino existe. Cassino online, e todo mundo, por exemplo, na Europa e nos Estados Unidos, entende que aquilo ali é diversão. Tem gente que é viciada e tudo mais. Porém, o que eu tô querendo dizer é que ele é feito dentro de é, regras e algoritmos que são assegurados como um jogo de azar, como um jogo de cassino, né? A partir do momento que o cara tira aquele algoritmo ali que faz com que a pessoa tenha a chance ainda de ganhar, mas muita de perder, se ela tira aquilo e deixa só o perder, aí, pô, a pessoa tá jogando dinheiro para perder, então não tá nem se divertindo. Então, esse é o grande ponto, rapaziada. Isso é Maicon, isso é Maicon QC News Isso é Maicon QC News Eu vim no Maicon, isso é Maicon QC News Só notícia quente TikTok é cancelada por tretar com qualquer outro Famosinho fala uma merda e vai na história, é meio luxo. Três vídeos por num café depois do almoço E depois tem um